Eu vou pegar tudo. Por que você vai chegar até não tem lá pra ir com o Senado. Só que isso foi. Esse ano aqui não dá pra ir, não. Jogar pra cá. Fica aí, vamos pôr. Não sai. Não, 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 não
Mas também se você quer fazer a boa, você tem que ir com o nome. Você vira, você não vai ver o que eu vou fazer.
que é essa moça? Minha neta. Laís do Filho. Dois. Vai ser mesmo. Traga essa boa aí, velho. Fica dito, ó. Ela já anda tudo, ela fala. Ela tá estranhando tudo. Não, ela já veio aqui, já veio mais pequena, né? Ah. Eu vejo pequena. Ela tá assim, ó. Certo, olha lá, olha aí. Ai, fala. Tá com um bolinho aí. É, comprei já uma raquetinha. Pera, eu tô ensinando. Você entra na parede. Esse aí vai jogar. Vem, baixinho. Tô maluco, deixa eu jogar, pegou.